30 processos, 48.500, 62, 90, 2011, 51. Recurso administrativo interposto pela Companhia de Energia Elétrica do Estado de Tocantins, em face do auto infração 77 de 2012 SFE, que aplicou a penalidade de multa em decorrência de desconformidades dos índices de qualidade do teleatendimento estabelecido na Resolução Normativa 363 de 2009, referente a 2010. Diretor relator, doutor Edvaldo Santana. Esse caso é semelhante ao item 29, que já deliberamos, sob a relatoria do doutor André. Trata do não atendimento dos índices de teleatendimento pela Celtins. A SFE emitiu um auto de infração com multa no valor de pouco mais de R$ 55 mil, enquadrando a penalidade no grupo 3, conforme a resolução 63 de 2004. A empresa apresentou recurso, depois pedido de reconsideração, que foi mantido pela SFE. O processo foi distribuído em 27 de 8, a Procuradoria se manifestou em 19 de 9. É o relatório. Procuradoria. Procuradoria reitera o parecer 502 de 2012, opinando pelo conhecimento e desprovimento do recurso. A não conformidade, como já disse, não cumpriu a meta dos índices da qualidade de teleatendimento prevista na resolução 363 de 2009. A empresa, em sua manifestação, alegou que as transgressões são explicadas por descargas atmosféricas que sobrecarregou as ramais telefônicas. Além disso, o descumprimento dos índices de qualidade relativa ao teleatendimento não tiveram a intenção de afetar os indicadores de qualidade do serviço de fornecimento, entendendo que se tratou de uma situação pontual. Na exposição do motivo, a SFE alegou que a distribuidora de que essa pessoa deveria ser imputada aos eventos climáticos imprevisíveis já havia, ou seja, que o argumento da distribuidora da empresa já havia sido considerado, uma vez que, segundo a superintendência, a empresa deveria ter dimensionado seu serviço de teleatendimento, levando em conta as particularidades do seu mercado. O que eu concordo. A Procuradoria opina pelo não provimento do recurso, tendo em vista que a distribuidora não comprovou nenhum excludente de responsabilidade sobre o não cumprimento dos índices de qualidade questionados. Tendo exposto o que consta do processo 48.500.006290.2011.51, voto por conhecer, no mérito negar provimento do recurso da Celtins, mantendo na íntegra a decisão constante do AI 77, que aplicou penalidade de multa de R$ 55.298,57, valor esse que deverá ser atualizado no sistema da legislação vigente. Eu voto. Que em discussão? Em votação? Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. De tudo decidiu por conhecer no MNH provimento, recurso interposto pela Celtins, mantendo na íntegra a decisão constante do auto de infração 76-2012, que aplicou penalidade no valor de R$ 55.298,57.